بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. استاموس كلتم واندو اسنوس ساولس سوري استودوس دواو كورو سجرادو اي استاموس فلاندو سوبري اس بروسيسوس دي اسكريتورا دواو كورو سجرادو نا ايبوكا دي عثمان ابن عفان رضي الله عنه نص فلاموس كي que juntar os juntar ao Corão Sagrado, coleção do Corão Sagrado, nos textos tem dois significados. Nós sempre repetimos esse significado porque é mais importante. Então, tem dois significados de coleção, ou seja, de juntar o Corão. Primeiro, memorizar o Corão na cabeça, ou decorar o Corão no coração. Esse é o primeiro significado. Segundo, coletar o Alcorão significa escrever o Alcorão, ou seja, em um livro ou em vários lugares diferentes, separado. Então, falamos que juntar o Alcorão, escrever em um livro ou escrever nos livros, passou o processo de escritura do Alcorão, assumiu três formas diferentes em três épocas diferentes. A época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, época de Abu Bakr al-Siddiq, que é o primeiro líder dos muçulmanos, depois da época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e o terceiro período, o processo de escritura do Alcorão, na época de Uthman ibn Affan, radiyallahu anhu. Na época de Uthman ibn Affan, radiyallahu anhu, que Allah se compraza dele, quando o Estado Islâmico, ou quando os muçulmanos, quando o Islã se expandiu durante a era do Uthman ibn Affan e os muçulmanos conquistaram muitas cidades, saíram de Mecca, de Medina e conquistaram muitas cidades. Um dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam voltou a Medina, que é Hudhayfa ibn al-Yaman. Hudhayfa ibn al-Yaman, ele, um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é um mensageiro, confiou nele e guardou nele segredos importantes. Então, ele é um dos companheiros próximos do mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, Hudhayfa transmitiu a Uthman uma nota, ou seja, uma observação, que ele encontrou entre os muçulmanos nas cidades diferentes, na Síria e no Iraque, ele encontrou encontrou uma diferença, ou percebeu uma diferença na recitação do Alcorão Sagrado. Então, ele disse a Uthman: salve esta nação, salve esta nação, proteja esta nação antes que esta nação discorde, ou seja, que eles, os muçulmanos, discordem sobre o livro que é o Alcorão, como os judeus e os cristãos discordaram sobre o livro deles. Então, Uthman enviou para Hafsa, para Hafsa bint Umar ibn al-Khattab, que é esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, era uma das esposas do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pedindo a ela que enviasse o Alcorão escrito, que é escrito na época do Abu Bakr al-Siddiq, e ele copiou várias cópias desse mushaf, desse livro, e as distribuiu nas regiões diferentes e reuniu o povo naquele Alcorão. Depois que ele formou uma comissão, ou seja, um conselho especial de um grupo de companheiros para assumir esse trabalho. Então, estava com Hafsa, o Alcorão Sagrado, estava com Hafsa, filha de Umar ibn Khattab, esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, porque quando Abu Bakr al-Siddiq morreu, o Alcorão permaneceu com Umar, porque ele era o califa depois de Abu Bakr al-Siddiq. Então, quando Umar morreu, o Alcorão permaneceu com Hafsa.
Porque ela era a esposa do mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wasallam, filha do Umar ibn Khattab. Então, quando o povo do Iraque discordou sobre o Alcorão, aconteceram umas diferenças durante a era do Uthman ibn Affan. Então, Uthman ibn Affan pediu a Hafsa que lhe enviasse o Alcorão e ele copiar várias cópias do Alcorão e as distribuiu nas regiões e reuniu o povo naquele Alcorão e todos os companheiros concordaram com ele nessa decisão que ele fez, nesse trabalho que ele fez. Então nós percebemos que o Alcorão Sagrado nesses três períodos diferentes, no período na época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o Alcorão foi escrito em lugares diferentes. Na época de Abu Bakr as-Siddiq, escrito em livro só. E o objetivo de escritura do Alcorão na época de Abu Bakr era o medo, o temor de perder alguns versículos do Alcorão Sagrado. Mas na época do Uthman, na era do Uthman, o processo da escritura do Alcorão foi diferente, porque aconteceram alguns companheiros perceberam algumas diferenças na recitação do Alcorão, que alguns muçulmanos estão recitando diferente dos outros. Por isso, Uthman ibn Affan copiou 4 livros e enviou para várias cidades no Iraque e na Síria para reunir os muçulmanos em Alcorão que é copiado do Alcorão original que era escrito na época de Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Então, esses 3 épocas diferentes, 3 formas de escrever o Alcorão diferentes nas 3 eras, 3 períodos diferentes. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما قلنا وبما سمعنا إنه على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيراً.